A gente continua com você, Miguel, para falar de outro caso, só que em uma operação da PM rodoviária, que prendeu outro foragido, Miguel, outro foragido da justiça pelo crime de homicídio. Foi durante uma blitz, Miguel, esse caso? Foi sim, Saulo, e foi na BR 259, mais precisamente na altura do quilômetro 168, ali no bairro Cidade Nova. A Polícia Militar Rodoviária fazia uma fiscalização e abordou um mototaxista. Ele ficou bastante nervoso com a abordagem, e isso. Levantou a desconfiança por parte dos policiais militares rodoviários. No mesmo esquema, a polícia fez uma consulta no sistema informatizado e, contra ele, havia uma ordem de prisão pelo crime de homicídio. E quem está conosco para falar desta ocorrência é o sargento Fernando Rodrigues. Saulo, como a gente vê aí nas imagens, o suspeito foi encaminhado para a delegacia civil de Governador Valadares. A Polícia Militar informou né, que, por causa de o um veículo estar devidamente licenciado, a moto foi repassada a um conhecido do homem. Durante a operação realizada no caminho 68 da BR-259, nós abordamos um mototaxista e, durante a abordagem, ele apresentou certo nervosismo. E essa é feita uma consulta através do sistema informatizado, foi constatado que havia um mandado de prisão em aberto em desfavor desse condutor. É, artigo 121 de homicídio. Não, durante a abordagem foi, é, foi tudo tranquilo e não, não apresentou nenhuma resistência. Foi a polícia militar uma, de rodoviária atuando de retornamento a Zulovica e corta a região, dando segurança ao cidadão de bem. Muito bem, Saulo. A gente agradece a participação do sargento da Polícia Militar Rodoviária. Eu volto com você. Obrigado, Miguel. Por enquanto, a gente conversa no próximo bloco.